Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4, bastidores da Águia 4x4. BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. Eu queria mandar aquele abraço, moçada, lá pro Gustavo do canal Rancho do Amadeu, moçada. Ele tá aí curtindo os nossos vídeos aí. Gustavo e a galera do Campo Grande aí, ó. Aquele abraço, moçada. Tamo junto aí. Moçada, e hoje temos um veículo aqui de um inscrito de Sinop, moçada. Uma Hilux incrivelmente conservada. Ano dela, 2006. Mas o estado de conservação está fenomenal. Caminhonete sensacional, moçada. Incrível, moçada, o estado de conservação. Ele acompanhou nossos vídeos, entrou em contato com a gente, expliquei pra ele, falou, vou levar aí, trouxe, vamos fazer uma revisão, moçada, pesada, não vai ser brutal, ou será que é brutal? Decidam aí se é brutal. Ah, é brutal sim. Vamos trocar correia dentada, descarbonização, trocar óleo do câmbio. Ah, moçada, e essa aqui é 2006, câmbio manual. O pessoal pediu aí pra mostrar como é que troca óleo do câmbio manual, vamos mostrar nessa aqui a troca do óleo, beleza, moçada? O óleo com 120 mil quilômetros rodados, o óleo está original ainda, moçada, nunca foi trocado. Vamos lá conhecer a caminhonete? Então vamos. Moçada, começamos pela correia dentada. Como vocês viram no vídeo introdutório, dá uma olhada no talento que o milionário fez no motor, moçada. É carro que a gente... Um carro como esse aqui, uma caminhonete como essa, moçada, com esses... Com toda essa originalidade, com toda essa, como eu posso falar assim, moçadas, essa integridade, moçada, original, precisa de um talento. Aí o milionário garrou na orelha, já fez aquela limpeza do tanque, moçada, limpeza do tanque, limpeza do radiador, moçada. Aqui, tirou fora o radiador em si, tirou a grade dianteira. Deixou só o condensador do ar, lavou o condensador do ar, vai lavar o radiador para instalar no lugar, lavou o alojamento da correia dentada. Claro, moçada, agora vai passar ar aqui em tudo, vai secar tudo para aí sim começar a montagem. Também será feito, moçada, a troca do filtro. Do filtro não, moçada. Ah, moçada, hoje tá difícil. Será feita a troca do disco dianteiro e do jogo de pastilha. E no freio traseiro, moçada, que é original, com 120 mil quilômetros, a gente vai desmontar, lavar e montar de novo. E os amortecedores traseiros. Daqui a pouco, assim que o milionário continuar aqui na correia dentada, ele focou na correia dentada, vai terminar a parte do serviço aqui do motor, aí essa aqui a gente chama da parte de cima da revisão, aí ele termina ela, terminou, aí ele levanta o veículo, levanta a caminhonete e faz a parte de baixo da revisão. Beleza, moçada do BDA? Então veja aí, ó, Hilux 2006 com 120 mil quilômetros, relíquia total, e o estado de conservação absurdo, moçada, absurdamente íntegro, inteira mesmo. Beleza? Então dá uma bicada nesse like aí. Moçada do BDA, olha aí agora. Uau! A caminhonete pronta para receber as peças novas, moçada. A correia nova, o tensor, o pistão acionador, moçada. Dá uma olhada, tudo limpo, foi higienizado essa parte aqui do... Lavamos o motor, né, o cofre. Aí, moçada, a nossa lavagem é técnica, tá? A gente sabe aonde lavar, a gente sabe aonde vai molhar, a gente protege os cantos, os locais... frágeis, sensíveis, e o mais importante, a gente não bate água diretamente, então pode ficar tranquilo, aqui está ambiente controlado, moçada. Olha aí, agora sim, moçada, podemos montar a correia dentada nova no local. Não como aquele Zeba, moçada, da HR, lembra o vídeo da HR, esse vídeo aqui? Pois é, então, moçada, olha aí, a frente pronta, o radiador aqui, moçada, pronto também, lavado, reservatório lavado, tampa da correia dentada, tudo lavado, moçada, tudo prontinho, higienizado,
pra gente montar na Hilux, moçada. Do nosso inscrito aqui de Sinop, moçada. É isso aí, moçada do BDA, seu canal de caminhonetes classe A. Vídeo, moço! Correia dentada nova instalada. Olha aí, que beleza de serviço, moçada. Fica a nota 10, né? Ó, correia dentada nova, instalada. Rolamento novo. Pistão acionador novo. No ponto. Compartimento da correia dentada higienizado. Pronto. Aqui já vai fechar o carro. Vai fechar o motor, né? Vai colocar a tampa aqui agora. Pronto. Também, moçada, troca da correia motriz. Vejam, correia motriz nova. Rolamentos novos dos tensionadores aqui. Tudo um serviço verdadeiramente Top Gun. Esse, moçada, como eu sempre digo para vocês, protocolo Águia de troca de correia dentada e revisão. É revisão pesada? Revisão é uma pesada, né? Uma revisão boa. Não chega a ser uma brutal, porque essa caminhonete não precisa de brutal. Ela é tão inteira. É revisão periódica mesmo. Correia dentada por tempo, óleo do câmbio por tempo. A manutenção periódica, moçada, essa aqui. Vai ser um exemplo para vocês essa revisão. Correia dentada, óleo, enfim. Beleza, moçada? É isso aí. Se inscreve no canal. Se inscreva no canal e dá uma bicada nesse like. A descarbonização na Hilux começou, moçada do BDA. Como eu digo pra vocês, olha aí, ó. Deixa eu ligar o flash. Vamos desligar o flash. Aham. Olha aí, moçada. Olha só. Tá vendo? Olha a cor que tá essas peças. Prestem bastante atenção na cor que está essas peças, moçada. Principalmente aqui, ó. Agora vamos, deixa eu mostrar pra vocês lá o coletor de admissão, como ele está. Olha só, moçada, o coletor de admissão por dentro. O tanto de carbonização, o tanto de picumã aí, tá vendo? Vamos remover ele agora e daqui a pouco a gente já mostra pra vocês mais detalhes aqui pelo outro lado do coletor. E vamos fazer aquele contraponto, coletor limpo e coletor sujo, moçada, BDA. Beleza? Então é isso aí, ó. E aqui o Eugênio já, o milionário velho de guerra, já o radiador tá montado. Tudo montado aqui, ó, moçada, já deu aquele talento. Correia dentada trocada, agora partiu para descarbonização. Beleza? Então dá uma bicada no like e se inscreve no canal. Não, antes da bicada, se inscreve. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreve aí no canal agora. Aí se inscreveu? Beleza, agora bicada no like. E aqui nós temos o coletor de admissão, a famosa tubagem de admissão desta Hilux com 120 mil quilômetros. Está fazendo a revisão. Troca de óleo e descarbonização, moçada. Que eu sempre digo, ó. Pra gente ter uma base. 120 mil quilômetros. Vocês sempre me perguntam. Eu já dei uma rapadinha aqui, ó. Vou virar esse lado da chave, ó. Vocês sempre me perguntam. Vou limpar a chave ali, ó. Vocês sempre me perguntam. Netão, com quantos quilômetros tem que fazer a descarbonização? Vamos olhar essa caminhonete, moçada, ó. De 0 a 120 mil. Olha aqui, ó. Olha a parede que tem ali, moçada. Olha. Ó, tá vendo? Olha aqui, moçada. Olha aqui. Olha aí, moçada. Só naquele cantinho ali. Olha o tanto de impureza que eu retirei. Olha a quantidade de impureza que eu retirei. Impressionante, né? Muito bem, moçada. Aqui, ó. Vou limpar nessa caixinha aqui, ó. Ó. Olha aquela caixinha ali. Vamos tirar em outro ponto agora aqui. Vamos tirar aqui na borboleta, moçada. Ó, na borboleta aqui. Olha nessa borboleta, a crosta que cria, moçada. Olha aí. Tá vendo, moçada, BDA? 120 mil. Como eu digo pra vocês, uma descarbonização, moçada, pra fazer entre 80 e 100 mil, tá de bom tamanho, beleza? Mais esse duto aqui, ó. Olha lá dentro, ó. Até, não dá nem pra ver o fundo lá, né? De tão escuro, de tão enegrecido que tá. Muito bem, moçada. Agora será feita a descarbonização da peça. Olha lá aqui na frente, ó. Vou rapar aqui, ó.
Vou rapar aqui agora, ó. Ó. Olha, moçada, quantidade de carbono, de carbonização. Impressionante, né? E essa, moçada, é uma caminhonete muito bem cuidada, tá? É uma caminhonete muito bem cuidada, de segundo dono. E caminhonete vai fazer uma revisão completa nela. Agora vai descarbonizar e nós vamos ver como é que fica agora o antes e o depois desse coletor aí, moçada. Beleza? Bora lá então. Sistema de admissão da Hilux pronto para voltar para a caminhonete, moçada, para o motor. Olha aí, moçada, do BDA. Tudo limpinho, descarbonizado, toda aquela... Lembra como é que tava aqui, moçada? Tudo limpo. Olha aí. Aqui, moçada. Borboleta. Ó, essas peças. Então, moçada, esse aí é o padrão Águia de descarbonização das peças. Olha que beleza, moçada. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. E ó, uma caminhonete com 120 mil quilômetros, bem cuidada, segundo o dono. Entendeu? O dono anterior era parente do dono atual. Caminhonete de procedência ainda assim carboniza. Por quê, moçada? Por causa desse sistema de... injeção direta. Entre outras coisas, sistema de injeção direta, beleza? Por que, Netão, injeção direta? Porque antigamente, moçada, quando o bico injetava aqui no coletor de admissão ou na anticâmara, aquele combustível ele fazia uma limpeza no sistema. Hoje, como esse óleo diesel, esse combustível é injetado dentro do cilindro, né, direto na cabeça do pistão, aqui só passa o ar. E aí essa recirculação de ar ali, tudo, vem um pouco dessa carbonização, desse espicumã, como diz o Baitaca. Meu verso tem canto e bico, tem cinza, tem picumã. E aí produz essa carbonização que vocês viram. Então é necessário. Eu, moçada, eu aconselho uma descarbonização aí na casa dos 80, 100 mil quilômetros no máximo, beleza? Olha como é que tá aí, ó. Tudo descarbonizado, certinho. Ó, moçada, padrão Águia, protocolo Águia. Ó, tudo bem limpinho. As peças limpas. Show de bola, moçada. Ó, lembra do coletor aqui que tava dentro aqui? Que deu uma rapada, moçada. Então, olha aí agora, ó. Então, moçada, é isso aí, ó. Moçada do BDA. Você pode ver que os dutos ficam livres. Eu já peguei Hilux, moçada, aqui entupido esses dutos aí. Entupido, moçada. O intercooler da caminhonete tá aqui, ó. Também devidamente limpo, já pronto para voltar pra caminhonete. Beleza, moçada? Então é isso aí, moçada do BDA. Nota 10. Agora vamos montar no veículo, moçada. Falando nisso, aqui está ele. Aqui está o veículo. Já toda a parte do motor montada. E agora vamos montar aqui o sistema de admissão aqui desse lado, né? Daqui a pouco a gente já confere como que vai ficar a moçada do BDA. Vídeo Chime! Muito bem, moçada do BDA, sistema de freio pronto. Olha, disco de freio novo, montado, pastilhas novas, devidamente montadas, limpas, nota 10. Como eu falei para vocês já, sempre repito, deixa eu desligar o farol, moçada. Agora nós tá chique, hein? Nossa câmera desliga o farol sem ser preciso para a gravação. Ó, que beleza. Tchan! Tchan! Tá vendo aí, moçada? Olha aí esse pré-assentamento que tem no disco. Tá vendo essas marcas, esses frisos? Olha. Pra quê? Pra auxiliar que a carga máxima de frenagem seja alcançada na menor quilometragem possível. Que toda vez que você monta o sistema de freio, existe um período de pré-assentamento. E esse recurso aqui no disco promove que esse
pré-assentamento aconteça o mais rápido possível, melhor. O pré-assentamento já ocorra de imediato, moçada. Vamos ligar o farol novamente. Pra quem não sabe quem é o farol, é o flash. Olha aí. Beleza, né, moçada? E aqui, moçada, o freio traseiro. Ó, moçada, a gente colocou a sapata de freio nova, como vocês estão vendo, tá vendo? Nosso protocolo. A gente desmontou, lavou, lubrificou. Sapata de freio nova. Só que não, moçada, essa sapata de freio não é nova. Essa sapata de freio é original de fábrica. Isso mesmo. Esta sapata de freio é original. Vocês lembram como estava sujo esse freio traseiro, né? Como estava todo encardido, eu mostrei lá no começo do vídeo. Muito bem. Veja agora, moçada, como está. E ainda tem aqui, ó, que eu falei para o cliente. Está menos de meia vida. Ou seja, dá para andar seu mais... Eu acredito, moçada, mais seus 10 mil quilômetros. Talvez. Já que andou 120 mil, gastou 2/3. Acredito que mais 10 mil vai estar numa margem de segurança ainda para fazer a troca. Então, moçada, o protocolo Águia aqui a gente fez só, limpou, lavou, desmontou, engraxou e colocou de volta, moçada. Nota 10, né, moçada? A Hilux, moçada, eu sei que pode falar o que quiser. Vamos ver aqui, moçada, a quilometragem dela correta aqui, ó. 121.628. 121.628, moçada, do BDA. Novamente aqui o disco, pastilhas montados. Pronto. Desse lado também, moçada, foi feita uma higienização aqui, moçada. O desmonte, lavou, engraxou e colocou novamente, moçada. Impressionante, né, moçada? Sapata de freio original de fábrica, moçada. 120 mil quilômetros rodados. Amortecedores traseiros também foram trocados. A gente colocou o nosso Caiaba. Tá o amortecedor aí, o novo aqui, o novo lá. Amortecedores do chão. E é isso aí, moçada, revisão da Hilux. Daqui a pouco troca de óleo do câmbio automático, moçada. Vamos mostrar o tutorial trocando esse óleo aí, moçada. Que é bem facinho. Manual. Ô, moçada, o câmbio manual, moçada. Valeu, milionário. Toyota Hilux, revisão pesada, né? A nossa linguagem de revisão é a revisão light, que é a de entrada, a pesada, que é a média, e a brutal, que aí desbulha tudo, moçada. Tá aqui, moçada, o milionário abastecendo o diferencial. Esse é o diferencial do dianteiro, moçada. Não, já passei, agora é pro câmbio. Ah, tá, esse é do câmbio. Já soltou ou vai soltar? Vou soltar agora. Então tá, moçada, muito bem. O milionário já trocou dos diferenciais, certo? E caixa de transferência. Agora olha aqui, ó, detalhe, moçada, ele tá colocando, ele tá abastecendo, vai pro câmbio manual, ó. 75W90, Cartago da Repsol. Só que este aqui é o, olha aqui, moçada, GL4, beleza? GL4, muito bem. O GL4 é indicado para câmbio, moçada. Pessoal, você me pergunta, Netão, como é que troca câmbio, óleo do câmbio manual? Moçada, é muito simples a troca do óleo do câmbio manual. Vamos aproveitar o milionário, o cara que combina com o Hilux. Aqui, moçada, ele soltou. Vamos lá, milionário. Ele soltou esse bujão já, moçada, com o pito 24. Era um pouquinho, mas com o pito 24, sextavado, tá, moçada? Tá na sua mão aí? Ó, moçada, pito 24, sextavado. Sextavado porque ele não roda. Dificilmente um pito 24, sextavado, ele vai rodar. Se for aquele estriado, ele pode correr o risco de rodar no bujão, certo? Muito bem, você usa um pito 24 sextavado assim. Aí você coloca ele ali e solta. Só soltar, moçada. Soltou o óleo, ele vai começar a escorrer. Ó. Um óleo com 124 mil quilômetros, moçada. Tá até razoavelmente bom. A coloração dele. Mas um óleo original de fábrica. Se o óleo ficar dando esse soquinho assim, moçada, você dá uma afrouxada aqui no bujão de abastecimento, olha lá, você afrouxa e solta o ar, ó, aí ele sai mais de forma uniforme, quer ver? Aí, ó, tá vendo? Você tira o bujão, ó, aí ele para
gorgorgear. Existe essa palavra de gorgorgear? Para de gorpar na saída, moçada. Aí você apara o óleo. Aqui nesse caso, nós vamos deixar escorrer bem, ó. Tá vendo aí? Deixar escorrer bem. Ó, tava bem queimado o óleo do câmbio, moçada. O óleo do câmbio precisa trocar, viu, moçada? O cheiro dele tá bem queimado. O cheiro, né? Moçada, é um óleo com 120 mil quilômetros, certo? Um óleo que a troca dele mais correta seria 40 mil, ó. Tá vendo, ó? Você solta o óleo aí. Aí você deixa escorrer o máximo que você puder. Deixa escorrer bem escorrido. Pode até, digamos, deixar aí um tempo. No caso aqui, a gente vai deixar escorrer bem aí e vai fazer outra coisa. Enquanto isso, ó, o milionário está abastecendo ali a bomba com óleo, moçada. Tá vendo, ó? Olha a cor do óleo da Repsol, moçada. É até bonito de ver, né? Um mel de Jataí, como bem disse o Marco Antônio. Olha que beleza. Como eu falei para vocês, moçada, esse óleo aqui tem que ser o recomendado pro câmbio. Tem alguns zebas, moçada, que colocam do diferencial aí. Quem acompanhou as lives do Silvio Frasson e do Rogério Serraglio entendeu a diferença. Aqui nós vamos deixar escorrer bem, moçada. Deixa ali, ó, escorrer bem mesmo, certo? Que aí tira todo o máximo possível de óleo do interior do câmbio, moçada. Aí você, pra colocar óleo no câmbio manual, aí, bom, moçada, toda a troca de óleo de câmbio, praticamente, manual ou automático, necessita-se dessa bomba de auxílio aí, tá? Pra abastecer o item em questão, certo? Muito bem. Aqui, moçada, ó, o milionário já soltou o diferencial dianteiro, já trocou. Esse aqui é um pouco mais difícil, mas o sistema é o mesmo. Solta aqui em cima e abastece ali, ó, naquele bujão ali, ó, o bujão de abastecimento aqui atrás, ó. Você solta aqui, esgota e abastece ali com a bomba ali, certo? Muito bem. Na caixa de transferência, também o mesmo sistema, moçada. Solta aqui embaixo, depois você solta em cima e fecha embaixo e abastece com óleo. E no diferencial traseiro, moçada, diferencial traseiro, mesmo sistema. Você coloca, solta embaixo aqui e abastece em cima. Chegou no nível aqui, bem fechadinho, bem travado. Chegou aqui no nível, moçada, no nível é o bujão, tá? Nesses componentes aqui, moçada, diferencial, caixa de transferência, câmbio manual, o nível é o bujão. O óleo chegou aqui, tá no nível. Então, mais ou menos aqui assim, ó. O nível, mais ou menos, onde tá meu dedo aqui, ó. Esse é o nível do diferencial. E aonde tá o bujão ali? Na caixa de transferência é o nível, ou seja, o bujão, o nível aqui da caixa de transferência é aqui, ó. Moçada, olha o detalhe do milionário. Não, olha lá. Ele passando spray limpa contato no bujão, moçada. Veja aí. Como bem disse o inscrito, protocolo Águia é uma forma superior de manutenção automotiva, moçada. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Estamos em outro patamar, né, milionário? Ó, o milionário, moçada. Limpando os bujão. Limpando os bujão. Vamos deixar pingar bem, moçada, ó. Já tá em pingo, moçada, ó. Já tá pingando. Tinha um fio de azeite aí, agora já está pingando. Vamos deixar esse pingo ficar aí até o máximo que ele parar, moçada, para que a gente consiga deixar ele com o nível, o óleo novo, o maior, com a menor contaminação possível desse óleo mais usado aí. Beleza, moçada? Então é isso aí. Vale essa dica de ouro aí, moçada. 50 mil quilômetros. Eu acredito que vocês podem fazer a troca tanto de óleo de câmbio automático quanto câmbio manual, diferenciais e caixa de transferência, 50 mil. Pode fazer uma troca protocolar aí de 50 mil. Faz assim, a revisão de 50 mil do meu carro. Já é a troca, a gente já vai entender que foi a troca dos óleos das caixas de transmissão. Beleza, moçada? Daqui a pouco a gente vê o tanto que conseguiu escorrer ali no câmbio. Beleza? Bicada no like. E se você ainda não é inscrito, se inscreve no nosso canal. Dê essa força pra gente aí. Não custa nada e fortalece muito o canal, beleza? E eu vou ficar muito faceiro com você. Fica alegre demais, tchê. Duas horas depois. Aí, moçada, depois de alguns minutos, a gente deixou escorrer bem, ó. Parou até de pingar, moçada, ó.
Aí, ó, um pinguinho agora. Ficou aquele fio de azeite, né? E agora é só um pinguinho, moçada. A partir de agora, agora é só fechar realmente o bujão e fazer o abastecimento, ó. O milionário já limpou com limpa contato. Olha lá, bujão. Passou o bujão na escova de aço, moçada. Tá vendo que o bujão tá limpinho? Ei, milionário! E vou resumir com duas palavras. Parabéns! Moçada, esse barulho de ar é o Messias, tá? Muso. Aí, moçada. Aqui no aperto, moçada, tem que ter bastante tato, beleza? Orelha de alumínio nova. Aí, moçada, vocês viram colocando óleo dentro da bomba, certo? Aí a gente já tem essa bomba aqui só para óleo de câmbio diferencial. A gente já coloca aqui, ó, e abastece o câmbio, moçada. Olha lá. Vai e abastece o câmbio. Olha o óleo passando aí, ó. Olha aí, ó. Então, para abastecer o câmbio. Quando apontar ali, quando apontar. A regra é clara, gravação interrompida, ligação recebida. Muito bem, moçada, continuando com o abastecimento do câmbio. Vocês viram ali já o milionário colocando o óleo no câmbio, na bomba, a gente vai abastecer ela. Vai lá, milionário! Tá vendo? Ó, o óleo novinho, moçada, amarelinho subindo, não dá nem pra ver, né? Aí, moçada, o que acontece? Quando chegar lá em cima, que o óleo apontar ali, daqui a pouco ele aponta ali na beirada ali da carcaça ali onde coloca o bujão. Quer ver? Daqui a pouquinho ele aponta lá. Tá, consegue ver daí, milionário? Sim. Então vai. Olha lá, moçada. Daqui a pouco. Olha lá, apontou, ó. Viu? Pingou. Tá vendo? Agora tá no nível. Aí, ó. Esse é o nível, moçada. Só tirar agora. Pode ser tirado. Pode tirar a bomba, moçada. Você tira o bico, né? Tira o bico e deixa escorrer, tá? Pode deixar escorrer, moçada. Não coloca o bujão em seguida, não. Tá vendo esse excessozinho aí, ó? Normal, moçada. Isso é normal. Escorreu. Você deixa escorrer, acerta o nível. E está trocado. É até bom você deixar um pouquinho excesso para ter certeza que está no nível. Tranquilo? Você deixa escorrer um pouquinho. Beleza, morreu. Está no nível, trocado, certinho. Nota 10, serviço Top Gun. Afinal, moçada, uma caminhonete como essa aqui, tão bem acabada, tão bem conservada, merece um serviço protocolo Águia Top Gun, né? Olha aí, moçada. Que beleza, hein? Então, moçada, desta... Aí, moçada, a regra é clara. O cliente que ligou, aquela hora que interrompeu, ligou agora novamente para falar. Eu tava mandando para ele a localização e um vídeo de embreagem. Aí, moçada, o milionário passou o bujão... Na escova de aço, né? Tá vendo que ele ficou essa cor de alumínio aí. Então, moçada, ó, tá trocado, vocês viram. Escorreu um pouquinho o fio de azeite. Então tá no nível, moçada. O nível do câmbio é esse aqui, ó. O bujão superior é o nível, certo? Bujão do abastecimento. Bujão de dreno. Esse é o nível. Tranquilo? E é assim que se troca, moçada. Portanto, é assim que se troca. E é necessário uma bomba dessa de abastecimento de óleo aí em qualquer câmbio, beleza? É isso aí, moçada do BDA. Moçada do BDA, Toyota Hilux 2006, incrivelmente conservada, absolutamente original. Acabou de fazer uma revisão de descarbonização, troca de óleo, de câmbio diferencial. Já passou a baba de água nos vidros, reaperto, graxa azul no cardan, disco e pastilha, amortecedores traseiros. Falando em graxa azul, a bomba aí, moçada, nossa bomba style no pedal. Graxa azul,
E acabou de chegar aqui do teste, moçada. Como vocês acompanharam, a descarbonização dela foi feita. Aqui estão as peças montadas, descarbonizadas. Olha aí, moçada. Parece novas peças, né? Que beleza. Dá uma olhada aí, ó. Peças descarbonizadas, montadas. O veículo ficou fantástico, moçada. Impressionante como esse carro é bom, moçada. Aqui a baba de águia, moçada. Graxa branca na fechadura do mecanismo aqui da fechadura do capô. Tá vendo aí, ó? Baba de águia, moçada. Nota 10. Então, moçada, o pessoal tá pedindo aí, Netão, sempre dá partida pra gente escutar a melodia. Então vamos escutar a melodia? Milionário, por favor, milionário, partida. Ó o milionário, moçada. Ele que fez a revisão. Nesta longa estrada da vida, vou correr. Vamos lá, moçada. Vamos escutar a melodia. Melodia. É muita melodia, né, moçada? Olha aí. Tudo certo, descarbonizado. Lavou aqui o intercooler. Lavou o intercooler. Lavou a tubagem. Tudo funcionando. Lavou o reservatório de água. Lavou o radiador. Correia dentada trocada. No ponto. Tudo nota 10, moçada. Motorzão Toyota aí funcionando. Motorzão da Hilux. Toyota T4D 3.0, moçada. Olha aí, que beleza, né? Beleza, milionário? Então é isso, moçada. Acabamos de ouvir a melodia. Vocês pediram. Quando vocês pedem, a gente faz, moçada. Vamos olhar dentro, moçada, pra vocês olharem aqui. Caminhonete inteira. Olha só, moçada. Uma caminhonete, como eu falei pra vocês, ó, 2006. Tá em estado de zero, moçada. Estado de zero quilômetro. Olha aí, moçada, baba de águia aí no limitador da porta, tá vendo? Branquinho aí, ó, baba de águia. Beleza, né? O milionário já fez a revisão completinha, moçada, da caminhonete. Impressionante, tá? Espetacular o estado de conservação, moçada. Espetacular. Banco traseiro, interior cinza também, chique no último. Como eu falei para vocês, ó, câmbio manual, caminhonete raiz daquelas, moçada. É isso aí, moçada do BDA. Que beleza, moçada, que beleza. 4x4 turbo, SRV. Show, né, moçada? Então, desta maneira, nós encerramos mais um vídeo do BDA. O seu canal de caminhonetes classe A. É isso aí, moçada. Gostou desse vídeo? Ficou top, né? Ficou legal pra caramba, né? Muito bem. Se você ainda não é inscrito no nosso canal, se inscreve no nosso canal, moçada. Eu percebi que ele deu uma estagnada esses dias aí. Vamos fazer o seguinte? Se inscreve aí. Mais de 50% da nossa audiência é por pessoas que não são inscritos no nosso canal. Então se inscreve aí, dá essa moral pra gente. Fortalece o canal, dá like no vídeo. Compartilhe nas suas redes sociais. E isso, se você é entusiasta do mundo 4x4, de caminhonete, gosta de caminhonete, sonha em ter uma caminhonete, participa de um grupo de WhatsApp de picapes ou de proprietários de caminhonetes ou de mecânica, coloque nossos vídeos nesses grupos aí, comenta lá para ele, beleza, moçada? Dá essa força para nós aí. Vamos fechar 2020 com 20 mil inscritos, beleza? Projeto 2020. 2020, 20 mil inscritos. Combinado, moçada? Vocês vão compartilhando e se inscrevendo daí, que eu vou mandando vídeo daqui, moçada. E claro, sempre atendendo os pedidos de vocês na medida do possível, como é o caso aqui da partida na revisão. Alguns inscritos falam: Netão, dá partida pra gente ver o barulho, dá partida sempre no final pra gente escutar a melodia. Então tá aí, moçada. Feito. Combinado? Hilux 2006, pouco mais de 120 mil quilômetros, caminhonete sensacional, incrivelmente original, beleza? Então é isso aí. E antes de encerrarmos esse BDA, qual é a mensagem classe A das gêmeas? Gente, eu tenho uma notícia muito legal. O canal de gêmeas
Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!